É isso aí, galera. Emerson Brasa novamente na área aí. Essa música aqui vai pro André Pinto. É, o nome dela é Deixa, não sei que grupo que canta ela aí e tal. Tá tirando pra você, beleza? Tá em si bemol. Beleza? É isso aí. Vamos lá então. Beleza, é isso aí. Falou, André Pinto, desculpa pela demora aí, beleza? Quem quiser comprar minhas apostilas aí, é só mandar e-mail para mim, emersonbrasa@gmail.com. Ou entrar no meu site aí, www.emersonbrasa.com.br. Valeu!